competição. O meu objetivo é fazer melhor do que fiz o ano passado. Portanto, o carro está preparado, temos condições para isso. E tendo em conta aquilo que se espera do troféu, com muita concorrência, a ideia é dar sempre o melhor. Portanto, o objetivo é conseguir melhor do que o ano passado. As expectativas é redor, conhecer novamente o carro. O carro está sofrendo uma preparação bastante, bastante grande, está muito diferente. Vamos tentar fazer o campeonato todo de ralês. O objetivo é tentar andar sempre nos três primeiros. No ano passado fomos vice-campeões e queremos ou tornar a ser ou ir um pouco mais além. Portanto, este é o nosso ano de iniciação. Vamos começar o campeonato com uma toada de aprendizagem. Portanto, vamos tentar adquirir ritmo competitivo e, à medida que vamos fazendo as provas, queremos realmente ter objetivos mais ambiciosos e queremos chegar, pelo menos à meia da época, a lutar pelo top 3 do troféu Iaris. Acima de tudo, a gente vamos tentar nos divertir um pouco, tentar ter resultados melhores que o ano passado. Vou para esta prova com o objetivo só de pontuar e chegar ao fim e tentar, a partir do Rally da Calheta, andar mais à frente no troféu, andar dentro dos 3-4 primeiros e tentar ter melhores resultados e tentar acompanhar os da frente. Não é fácil, porque este ano penso que, a nível de troféu Iaris, é o melhor ano do troféu, com excelentes pilotos, são todos equilibrados e vamos tentar nos chegar a eles. Penso que vão ser as boas. Este rally, em princípio, não vou conseguir fazer. Fiquei muito junto ali à rampa da Mature. Vamos tentar preparar o melhor possível o andamento, já que mal testamos o carro, só mesmo a rampa e andar. O nosso objetivo é fazer o melhor possível, tentar conhecer bem a viatura. Vem dos karts, é completamente diferente disto, mas até agora tenho me adaptado bem e feito bons resultados, e agora vamos continuar e ver o melhor possível. Para este ano é aprender mais um pouco, já que o ano passado não consegui fazer grande coisa, não é? Era para aprender qualquer coisa, o ano passado não deu para muito. A nível profissional e pessoal não foi fácil conciliar os ralês, este ano também não vai ser fácil na mesma, por isso já não vou fazer o primeiro ralê e agora vamos esperar para os seguintes a ver, talvez o da Calheta e o Vinho Madeira, a partir daí, talvez façamos um ralê ou outro. Para já. Em primeiro lugar, queremos ser regulares, visto nos últimos anos não tem sido fácil terminarmos provas, temos tido muitas deficiências. Este ano queremos tentar acabar todas as provas e, se possível, entre os três primeiros lugares. O principal objetivo é participarmos e nos divertirmos, porque eu já estive parado e é melhor estar a cada entre junto com toda a malta para estar a correr e a competir. Não vou assumir nada, além do mais que temos um carro novo, apesar de ser um Iaris, é um carro totalmente novo nas nossas mãos. Ainda não rodamos com o carro. Só depois, então, se calhar no final de São Vicente, que podemos ter alguma conclusão acerca do carro e ver onde é que nos conseguimos situar para o resto do troféu. Bem, este sendo o meu primeiro ano a correr, primeiro ano e o primeiro rally, vamos tentar me habituar melhor ao carro, vamos tentar rodar, conhecer também trajetórias e isso tudo, a ver onde é que me posso enquadrar. São bastante grandes, ele tem bastante experiência, foi uma mais-valia, sem dúvida, ele correr ao meu lado, e estamos os dois confiantes. As expectativas são grandes, o troféu está muito bem organizado, temos bastantes bons pilotos, esperamos que na estrada consigamos
todos entre nós proporcionaram um grande espetáculo